Valendo. Olá, amigos. Olha, estamos aqui em Suzano. Acabamos de sair do Diário de Suzano, jornal Diário de Suzano. Fizemos uma entrevista, por sinal, foi maravilhosa. Quero agradecer o carinho do Eduardo, da Igreja na Mídia, e agradecer também o carinho de todos vocês que acompanharam essa entrevista. Deus abençoe rica e abundantemente a cada um de vocês. E agora voltando para casa, ó, chovendo, muita chuva, indo para casa para continuar os trabalhos. E dirigindo, né? Porque estou sem motorista hoje. Um abraço, Deus abençoe.